Pessoal, parece que é oficial, o Nego do Borel foi expulso da fazenda. Segundo a Sofia Beckley, viaturas da polícia estavam na porta da sede do reality. Provavelmente, quando a Dayane Melo saiu do reality por um tempo, ela foi questionada sobre isso, perguntada se foi de livre e espontânea vontade. E, pelo visto, acho que ela acabou aí denunciando o Nego do Borel, porque se ela fosse dizer que foi por livre e espontânea vontade que ela quis, provavelmente isso não teria acontecido, né, pessoal? Se a gente for pensar por esse lado. Mas também pode ser que, mesmo assim, a Record, por causa de umas leis que protegem a mulher, mesmo ela afirmando que quis, pode ser também que, mesmo assim, a Record tenha optado pela expulsão do Nego do Borel. Na minha opinião, ela ficou sabendo dessa notícia e decidiu tomar essa decisão. E, infelizmente, isso prejudicou ainda mais a imagem do Nego do Borel. Se ele acreditou que seria descancelado nessa edição de A Fazenda, assim como aconteceu com o participante Biel, ele estava bem enganado pelo visto, pois infelizmente isso acabou sujando ainda mais a sua imagem. É por isso, foi por essas coisas que os fãs do Biel não aceitaram de forma alguma esse tipo de comparação. Você sabe muito bem que os fãs do Biel se manifestaram dizendo: são pessoas totalmente diferentes, com vidas diferentes, com personalidades diferentes, com histórias diferentes. E por isso então que os fãs do Biel não aceitaram comparação alguma com o Nego do Borel, como tentaram fazer, né, pessoal?